cachorro me mordeu, precisa dar ponto? Você sabe conduzir mordeduras de animais e de seres humanos em pronto-socorro com segurança? Vem comigo. Plantoneiros, como sempre, aquelas duas ressalvas. Sempre cheque a rotina do seu serviço e nunca deixe de falar com o especialista quando tiver dúvida ou for necessário, ok? Bom, você sabe conduzir uma mordedura animal ou uma mordedura de outro ser humano com segurança no pronto-socorro? É o que nós vamos ver nessa aula de hoje, tá bom? Uma aula curta, bem rápida, muito simples, mas que é muito importante porque, com certeza, no seu plantão, você vai atender algum caso desse tipo, tá? O que é importante, lembrando que, né, que as aulas não têm um caráter ou uma proposta de teoria, né, de serem muito teóricas aqui, é a prática do pronto-socorro, quero uma aula rápida para que você saiba prescrever e conduzir, e principalmente aquilo que você não pode não saber, o paciente que você não pode liberar ou como liberar esse paciente com segurança. Mas é sempre importante fazer uma introdução. No caso de mordedura humana ou de animais, nós estamos falando de ruptura da barreira cutânea. E qual é o grande problema aqui? As infecções bacterianas que podem estar associadas a essa ruptura, tá? O que você tem que avaliar? A presença de sinais flogísticos que são característicos e considerar essa possibilidade, então, de infecção bacteriana. Mas, André, é comum essa infecção? Bom, se a gente estiver falando de uma mordedura por gato, o risco de contaminação, de infecção é de 40%. Se for de cachorro, olha como cai o risco cai para 5%. E aí, nós estamos falando de polimicrobianos. Eu deixei aqui quais são os principais tipos. Isso é só de curiosidade, tá, galera? Ninguém precisa saber isso, né? Eu quero a prática aqui do pronto-socorro. É que eu gosto de nome esquisito, eu sempre brinco com vocês. Então, eu deixei aqui, eu acho interessante, mas é só nível de curiosidade. Vamos avaliar, que isso aqui já é mais importante, eu avaliar o risco de complicações. Quais são essas complicações que eu tenho que considerar, no caso, tanto de mordedura humana quanto de animais? A presença ou o risco de complicar, melhor dizendo, com uma erisipela, com uma celulite, com sepse. Nós já vimos no pronto-socorro chegar um quadro de sepse por mordedura de gato, tá? Evoluiu para uma sepse. Osteomielite, eu particularmente nunca vi, mas você tem que considerar. E endocardite, esse eu já vi, você também tem que considerar, perdão. Como nós vamos fazer a abordagem no pronto-socorro? Bom, avaliar o risco de complicação. Tem sinal evidente de infecção? Como que, se houver, né? Como que eu vou conduzir se houver o sinal evidente de infecção? Primeiro, uma coleta de cultura e de uma hemocultura. Isso aqui nós estamos falando no mundo ideal, né, galera? Eu estou passando o que é o protocolo, o que é o ideal você fazer. E cuidados locais. Vamos fazer a limpeza local e debridamento do material necrótico, se necessário. Nem todo caso vai acontecer. Muitas vezes você vai pegar o caso agudo, o paciente vai falar assim: ah, meu gato acabou de me morder, meu cachorro acabou de me morder, tá? Ou, interessante, outro dia eu atendi uma paciente, ela é professora de escola infantil, e o aluno dela, o aluno ficou estressado, ficou nervoso e mordeu a professora, tá? E mordeu para falar, galera, assim, o negócio foi feio. Isso pode acontecer. Acho que foi o segundo caso de mordedura humana que eu vi, mas chamou atenção a história, né? Você pode pegar um caso desses. E aí, plantoneiro, vamos discutir o que você não pode não saber. É um dos focos, né, das nossas aulas aqui, garantir a sua segurança e a do seu paciente. É uma pergunta muito comum em caso de mordedura: doutor, doutora, não tem que suturar? Não tem que fechar isso aqui? Não, você não deve suturar. Lembra do risco de infecção. E aí você vai orientar exatamente isso para o paciente. Você vai considerar aproximar as bordas se essa lesão tiver um caráter desfigurante. Obviamente, né? Vamos garantir o conforto. A estética ali é muito importante também, né, para o paciente, né? Só que você vai orientar que você não vai fechar. Você no máximo vai aproximar justamente pelo risco de infecções.
Lembrando que, principalmente em caso de mordedura de animais, região de boca, nariz, orelha, né? Porque o pessoal tem o costume de ficar com o animalzinho no colo, às vezes vai beijar o cachorro, o gato, e acontece esse tipo de acidente ou de incidente, né? Orientar o paciente, faz a aproximação da borda, né? E deixar cicatrizar por segunda intenção. Isso é importantíssimo. Outra coisa muito importante: se houver exposição de sangue do agressor, pensando aqui agora em mordedura humana, você tem que fazer a profilaxia de HIV, hepatite B e hepatite C. Mas aí você vai checar a rotina do seu serviço e entrar em contato com a CCIH para saber como você vai fazer essa profilaxia de acordo com o protocolo, tá? Agora, estou pensando em infecção bacteriana, tá? Em caso de mordedura tanto humana quanto de animais. Vamos fazer a profilaxia. Se eu quero fazer a profilaxia, como que eu posso fazer essa profilaxia? Usando amoxicilina com clavulanato, 875% 25, desde que não haja contraindicação ou alergia. Sempre que nós estamos falando de medicação, nós estamos considerando isso, tá? Um comprimido de 12 em 12 por 5 dias já é o suficiente. Ah não, André, não é profilaxia, eu quero fazer terapêutico. Mesma coisa, clavulin de 12 em 12 por 5 dias, avaliando aí, né, reavaliando o paciente a necessidade de trocar ou não o antibiótico. Uma alternativa é você utilizar a doxiciclina como profilaxia de 100 mg de 12 em 12, mas aí por 7 dias, e o clavulin, deixar o clavulanato, né, a amoxicilina com clavulanato para esquema terapêutico, mas aí de 12 em 12 por 5 dias já é o suficiente, beleza? E agora, vamos para o ponto alto da aula, né? Que é o resumo do que você tem que levar para o seu plantão. Se você vai com isso aqui na cabeça, acabaram-se os seus problemas, você vai, entre aspas, como eu sempre brinco, um caso de mordedura, tanto humana quanto de animais, você vai saber como conduzir do leve ao grave. Vamos começar pelo mais grave. Se o paciente apresenta sinais de sepse, eu vou, obviamente, removê-lo para a sala de emergência e iniciar o MOV, monitorização, oxigênio se necessário, 2 acessos venosos calibrosos decentes, né, garantidos, e o E de estabilização e exames. Fiz o MOV, vou fazer o protocolo sepse. Checa aí a rotina do seu serviço, geralmente um ceftriaxone 2 gram EV, expansão, né? Solicita os exames, garante a estabilização do paciente, e esse paciente você vai provavelmente solicitar a internação. E aí, definir se a internação vai ser em ala enfermaria ou em vaga UTI, conversando com o especialista, né? E com o seu colega intensivista, de acordo com o quadro e com a estabilização ou não do paciente, beleza? Esse é o paciente grave. Agora, vamos para o paciente que é mais simples. É um caso de mordedura. Sem sinais de infecção, vamos fazer a profilaxia. Profilaxia ambulatorial. Pode ser com clavulin, de 12 em 12 por 5 dias, ou, né, com a doxiciclina. Tá? Além disso, vamos associar uma dipirona de 6 em 6 horas, perdão, de 500 mg, já é o suficiente. Limpeza, né, cuidados e controles locais. Lembrando, galera, que esses cuidados e controles locais você tem que orientar muito bem o paciente por conta do risco da infecção, né? E orientar que você, no máximo, aproximou as bordas justamente por conta disso. Já nos casos que há infecção, o paciente já teve a mordedura e voltou com você porque infeccionou aquela mordedura, isso é bastante comum, nós vamos fazer o tratamento ambulatorial com o clavulin de 12 em 12 por 7 dias, você pode deixar, e a dipirona de 6 em 6 e controle da dor. Cuidados e controles locais da mesma forma. O que mudou aqui de um para o outro foi o tempo que você passou o antibiótico, lembrando, desde que não haja contraindicação ou alergia, tá? E em casos de internação, aqui eu estou deixando tudo prontinho, mastigadinho para você. Essa é a facilidade do curso. Eu vou internar o paciente, como é que eu deixo a prescrição? Vamos ajudar o colega que deixou você internar, você vai fazer a prescrição para ele. Primeiro, dieta conforme aceitação e comorbidades, sempre, tá? Põe a proteção gástrica, o omeprazol, uma pessoa, uma ampola que eu brinco com vocês, 40 mg EV, uma vez ao dia.
E aí, agora nós vamos discutir o esquema terapêutico, o esquema de antibiótico. Há duas opções aqui. E aí, a importância de você checar a rotina do seu serviço, né? Porque a CCIH vai te guiar qual antibiótico que você deve utilizar e o contato com o especialista, o clínico, que também vai te orientar. Você tem duas opções, as mais comuns, né? Nesses casos. Associar a clinda com o ciprofloxacino, né? A clinda de 600 mg de 8 em 8 e o cipro 400 de 12 em 12, ou fazer o uso do ceftraxone 2 g EV, uma vez ao dia. Vamos deixar um sorinho, né, fisiológico de 500 ml de 8 em 8 horas e aí analgesia e controles sintomáticos, né? Analgesia, um antiemético se necessário, então a dipirona, uma ampola, aí já passa a ser 1 g, né? Porque a ampola tem 1 g, ela tem 2 ml, 500 mg por ml, uma ampola de 8 em 8 já está suficiente. Deixa um tramal subcutâneo se necessário, se não houver contraindicações. Pode deixar um antiemético se necessário, vamos facilitar também a vida da enfermagem com a prescrição já pronta. Eu deixo sempre o esqueminha de hiperglicemia e de hipo prontos, porque se houver qualquer alteração, a enfermagem já tem isso prescrito, já fica mais fácil. Cuidados e controles gerais e o destro de 4 em 4 horas. Com isso aqui, galera, acabaram-se os seus problemas. Você sabe do complicado para o mais simples, sabe como fazer a internação, como prescrever, seus problemas acabaram, tá ok? Era isso que a gente tinha para falar nessa aula, espero que vocês tenham gostado, não deixa de curtir e compartilhar aí com os seus amigos, isso é muito importante. As outras redes sociais estão todas nas descrições dos vídeos, bem como as referências que eu utilizei. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que eu ou o Marcelo, a gente responde assim que possível, tá ok? Não deixe também de compartilhar com os seus amigos e de fazer parte da comunidade do Hotmart dos Plantoneiros, o que você não pode não saber, onde você tem acesso a todas as aulas, todos os protocolos e prescrições prontos. Isso vai garantir a sua segurança e a segurança do seu paciente. Seu plantão passa a ser muito mais tranquilo, você não é mais plantonista, você é um plantoneiro, tá ok? Valeu, um grande abraço.